criasse um espaço específico. Do Covid-19. Quando o Campo Zona Norte nasceu, ele veio com toda essa infraestrutura tecnológica. Nós temos aqui dois estúdios que têm uma tecnologia de ponta, de estúdios que são estúdios de TV profissional, porque as nossas transmissões, o modelo que nós utilizávamos era via satélite ao vivo e necessitava de fato dessa infraestrutura que permanece até hoje, que é a que nós utilizamos nas nossas aulas de educação à distância. Nesse momento de 10 anos de educação à distância do IFRO, é importante pelo que nós já fizemos, mas acima de tudo, o desafio que temos de continuar com a expansão do ensino, seja de formação de nível médio, seja pela formação de nível superior. Juntamente com a Universidade Federal, nós temos, como as únicas instituições públicas de ensino superior no estado, temos o desafio de ampliar a nossa oferta para mais pessoas, para mais lugares, de modo que possamos contribuir para o desenvolvimento do nosso estado, desenvolvimento econômico, mas acima de tudo com a inclusão de pessoas. A EAD sempre foi, a marca do IFRO. Temos a necessidade de qualificar pessoas no nível médio, mas acima de tudo, contribuir para a entrada e a formação de pessoas de nível superior. Rondônia, o Brasil, está muito distante quando comparamos com os países da OCDE, está muito distante quando comparamos com países da América Latina, o México, Costa Rica, o Chile. Então, há necessidade de ampliar a educação, principalmente a educação pública gratuita, como nós ofertamos. Ações participantes do nosso projeto de extensão Jornadas de Práticas Integradoras de Ensino, Pesquisa e Extensão do Instituto Federal de Rondônia, Campus Porto Velho, Zona Norte.
Eu sou a professora Thelma Fortes Medeiros e estou coordenadora deste projeto, juntamente com uma grande equipe de docentes, alunos e também vocês, participantes, que estão aqui conosco, né, desde a edição anterior, que aconteceu no ano 2021. Então, como as coisas boas a gente tem que repetir, nós estamos na nossa segunda jornada, né, na segunda edição. E é com muita alegria que hoje a gente vem na nossa última atividade, não é a última, mas é a última do semestre. Então, nessa atividade do semestre, nós temos uma palestra maravilhosa aí para vocês pensarem, refletirem aí nesse grande recesso que está vindo. Com muita alegria, quero saudar a todos, saudar você que esteve conosco em todas essas atividades, saudar os nossos colaboradores, saudar a equipe que proporciona essa transmissão, os nossos palestrantes, as nossas atividades como um todo, todas pensadas com muito carinho, fomentada para a sua pesquisa, para a sua reflexão sobre extensão, para a sua reflexão sobre o ensino. E, afinal de contas, essa é a missão, né, da educação, a gente formar e capacitar cada vez mais seres humanos. Então, hoje, nós estamos aqui com essa, né, praticamente entrando aí no nosso recesso, a turma aí já está de férias, e a gente traz essa última palestra, que tem um tema muito bacana, chamado Comitê de Ética de Pesquisa na Prática. Então, essa palestra de hoje é uma palestra que vai trazer muitas informações extremamente pertinente para você que está no seu processo de TCC, de organização ou submissão de trabalho de pesquisa, de projeto de pesquisa. Saúdo a todos com alegria, agradeço, desejando-lhes uma ótima noite, um ótimo encontro, uma ótima formação para vocês. E aviso, quem ainda não se inscreveu nas atividades, essa atividade de hoje ainda está disponível, né? Temos alguns recadinhos iniciais. Primeiro, aos participantes que se inscreveram nas atividades, mas que não emitiram o certificado, foi enviado um link de acesso ao certificado. Acesse lá. Se você se cadastrou, se inscreveu nas atividades, nas oficinas, nos minicursos, nas palestras, você vai conseguir emitir o seu certificado. Se você não fez a sua inscrição, você só se inscreveu no evento como um todo, não vai ser possível ter a sua certificação pontual de cada oficina, né? Isso a gente sempre, em todas as atividades, a gente reforçava. Se inscreva nas atividades. E aí vai lá no teu e-mail, acessa e imprime o teu certificado, porque tem tempo, né? É um tempo estipulado, depois eles cobram um valor. Então, é melhor garantir de forma 0800, né? Um outro recadinho é que, a partir de final de julho, início de agosto, a gente vai divulgar a segunda etapa, né, do projeto 2022 com as atividades. A gente teve que cancelar duas atividades, na verdade, alterar para o próximo semestre, né, por conta de agenda, de calendário e tudo. A gente vai coletar os participantes e vamos reinscrevê-los eles quando nós formos cadastrar as atividades. E assim você vai conseguir participar de toda a atividade na íntegra. No segundo semestre, nós teremos o webinário de projeto de pesquisa. Se você tem um projeto, quer submeter para ser avaliado, analisado pela equipe, vá lá, participe, vai ser muito bom. E aí, são esses os nossos recados. Ainda dá tempo de participar da jornada, como participante mesmo. Se inscreva. O site está aí na descrição do nosso evento. E aí desejamos a todos uma ótima atividade. Nessa nossa atividade da noite, nós teremos a professora Daniele Martinez Amaral, ela que é do Instituto Federal de Rondônia, campus Vilhena, membro do CEP, do IFRO, então a pessoa que tem articulado, aí, discutido e refletido bastante sobre essa temática. E quem vai estar mediando essa atividade é o professor Samuel, que também vai participar um pouco das atividades. O professor Samuel é professor docente do Instituto Federal de Rondônia, campus Porto Velho, Zona Norte, e vai estar mediando, e também é membro, né, do CEP. Então, a gente está bem acompanhada hoje, com bastante informação e conhecimento aqui. Desejo a todos e todas um ótimo evento, ótimas participações. E não esqueça, gente, se você tem dúvida, tem uma pergunta, nós temos ainda o nosso estudante, o Laudi Caritiana, que é o nosso mediador, que vai estar articulando, ele é o articulador lá no chat do YouTube. Você vai mandar sua pergunta e ele vai estar
encaminhando para o professor Samuel. Então, dessa forma, você também tem a possibilidade de participar com sua dúvida, com seu questionamento. Venha, participe, ingresse conosco aí nas nossas atividades, sendo um participante ativo e não um ouvinte. Tá bom? Passo a fala agora para o professor Samuel, desejando ele um bom evento, a professora Daniele também. Agradeço ao Hans Miller, que é o nosso apoio aqui na transmissão, que está conosco, nos acompanhando aqui. Então, gente, tenham todos um ótimo evento. Boa noite a todos. Boa noite, Thelma. Boa noite, Dani. Boa noite aos nossos estudantes que estão aqui participando, sedentos aí e com muitas dúvidas. Eu estava olhando ali o chat, já tem dúvidas em relação ao Comitê de Ética e Pesquisa. E quero agradecer aqui também, né, a oportunidade, e esse projeto é muito importante para nós enquanto comunidade acadêmica, e esse é um desejo do CEP de a cada dia mais esclarecer e trazer informações que vão dar subsídio. Quero agradecer a professora Daniele. Professora Daniele Batista Alves, ela é do campus de Vilhena, ela é licenciada em Biologia pela UBRA de Paraná, a Universidade Luterana de Paraná, é especialista em Educação e Gestão Ambiental pela FAMA, Faculdade da Amazônia, e mestre em Desenvolvimento Regional e Meio Ambiente pela UNIR. E atua no campus Vilhena, aqui como docente no IFRO, é nossa colega de trabalho, e é a nossa coordenadora do Comitê de Ética e Pesquisa do IFRO. Então, tem ela vai compartilhar aqui com a gente uma vasta experiência, e é muito importante que você, que está aí ansioso pelo seu trabalho de conclusão de curso, se atente às informações aqui prestadas, porque às vezes o teu projeto ele precisa ser submetido, sim, ao Comitê de Ética e Pesquisa, e dependendo do tipo de pesquisa que você for efetuar, você não será necessário submeter. Então, é importante, a gente vai estar aqui compartilhando as dúvidas que vocês tiverem, e estamos abertos. Muito obrigado, professora Daniele, por dispor aí do seu tempo para compartilhar um pouquinho com a gente em relação ao Comitê de Ética e Pesquisa. Boa noite a todos, boa noite Samuel, boa noite Thelma. Primeiramente eu gostaria de agradecer, né, a oportunidade, o convite, para que nós pudéssemos estar aqui esclarecendo um pouco sobre as atividades, sobre o que é o CEP, quais são os projetos que precisam ser submetidos. São muitas as dúvidas que surgem, muita gente tem medo do CEP, né? Eu já estou no CEP como membro desde 2015, né? E assumi recentemente, o ano passado, como coordenadora, né? Então, hoje, eu e a professora Jaqueline, aqui do Campus Vilhena também, a gente divide aí essa missão de coordenar o CEP, mas o CEP ele tem um número grande de servidores que participam. Samuel também agora está com o desafio, né, de participar conosco, de compartilhar esses conhecimentos, fazer essas análises. Então, obrigada pela oportunidade, espero que vocês que estão aí assistindo a live possam aproveitar da melhor forma possível, registrem suas dúvidas, vou tentar ser breve nas falas aqui nos slides, para que a gente possa ter um tempo maior aí para fazer esse bate-papo, tirar as dúvidas mais pontuais, ok? Já posso compartilhar aqui, Samuel, a tela para a gente começar? Podemos? Vamos lá, deixa eu compartilhar aqui. Sim, sim, podemos. Deixa eu só compartilhar aqui. Pronto, então vamos lá. Então eu titulei aqui a nossa fala de vamos falar sobre CEP, né? Porque é o que nós viemos aqui, compartilhar um pouco do que é esse CEP e quais são as atividades exercidas por esse comitê, né? Então, o CEP é o Comitê de Ética na Pesquisa, né? O CEP-IFRO,
Existem várias unidades, vários CEPs distribuídos pelo Brasil inteiro, né? Nós vamos falar um pouquinho sobre a Constituição. Bom, eu elaborei aqui um roteiro para vocês verem os principais pontos que nós vamos falar. Então, vamos falar um pouquinho sobre o que é esse CEP, tá? O sistema CEP-CONEP, que é o sistema que rege todos os CEPs distribuídos pelo Brasil. Falar um pouco sobre a Constituição do nosso CEP aqui do Instituto Federal. As resoluções e normas que devem ser analisadas ou avaliadas quando você vai submeter uma pesquisa ou quer saber se a sua pesquisa ela necessita ser apreciada pelo CEP. Existem algumas resoluções que podem ajudar nesse processo. O que deve ou não ser analisado pelo CEP, que aí você que já está aí com a sua pesquisa ou com a sua ideia de projeto em mente, você já consegue ver se vai precisar ou não passar pelo CEP. Fluxograma de tramitação, a plataforma Brasil, que é o site onde tramitam as análises, os protocolos, né, do CEP. O que precisa ter num protocolo de pesquisa que vai ser submetido ao CEP e quais são os motivos, os principais motivos de pendências desses protocolos. Bom, vamos começar então a entender o que é o CEP. Então, muita gente, quando fala em CEP, dá um frio na espinha, já passa longe, não quer desenvolver pesquisa porque precisa passar pelo CEP. O CEP, Comitê de Ética em Pesquisa, ele é um colegiado interdisciplinar. Tá? Ele existe nas instituições que realizam pesquisas que envolvem seres humanos em todo o Brasil. E ele foi criado com a ideia de defender os interesses dos sujeitos da pesquisa, ou seja, aquele indivíduo que vai passar por algum processo, por alguma etapa da sua pesquisa ou do seu trabalho de conclusão de curso, do seu trabalho de iniciação científica, qualquer modalidade de pesquisa que envolva em alguma de suas etapas, seres humanos, deve ser apreciado pelo CEP. Tá? Então, a ideia é defender os interesses desses sujeitos que vão participar dessa pesquisa. Okay? Essa definição ela está lá na resolução, na 466, tá? De 2012, que é a principal resolução, a principal normativa que norteia as atividades do CEP. Nós vamos falar sobre ela daqui um pouquinho. O Conselho Nacional de Saúde, foi onde iniciou todo esse processo de criação dos CEPs, tá? Ele define a pesquisa com os seres humanos como sendo toda e qualquer pesquisa que individual ou coletivamente envolva o ser humano. Isso pode ser de forma direta ou de forma indireta, em sua totalidade ou partes desse indivíduo, incluindo informações, ou seja, se você vai fazer questionário, está envolvendo o ser humano, ou coleta de material biológico, ou testes sensoriais, qualquer pesquisa que de forma direta ou indireta envolva os seres humanos em alguma de suas etapas, é alvo de apreciação do CEP. Samuel, se você se sentir à vontade também, quiser colaborar, tá? Qualquer momento você pode me chamar aqui, a gente vai fazendo aí esse bate-volta. Bom, muita gente fala ou ouve falar no sistema CEP-CONEP, tá? O sistema CEP-CONEP foi instituído em 1996 para fazer as análises éticas desses projetos de pesquisa no Brasil, tá? Esse processo, né, de implantação do CEP, ele foi baseado em uma série de resoluções normativas que foram deliberadas pelo Conselho Nacional de Saúde. Inicialmente, quando o CEP foi criado, ele foi criado com o intuito de analisar pesquisas que envolviam amostras biológicas de seres humanos, ou seja, trabalhar com cobaias ou com amostras biológicas para desenvolver alguma pesquisa. No entanto, com o passar do tempo, estendeu-se essa análise para pesquisas que envolvessem, que é o que a gente chama de pesquisa da área de ciências humanas, que é quando você faz questionário, quando você faz análise, observação de indivíduos, de práticas, de comportamento. Então, hoje, todas essas atividades são alvos de apreciação do CEP. As análises e decisões que são tomadas nos CEPs, 98% dessas análises hoje, ela acontece nos CEPs locais, como o nosso CEP IFRO. Então, várias instituições pelo Brasil
possui o seu CEP para análise dos seus protocolos, das suas pesquisas, tá? E então, praticamente 98% das pesquisas que são necessárias de aprovação do CEP são avaliadas por seus CEPs de origem, tá? A maioria dos processos relacionados à análise ética, eles são tramitados, eles são avaliados por meio do ambiente eletrônico que a gente chama de Plataforma Brasil. É o site, nós vamos conhecer ela mais à frente na nossa apresentação, onde é feita a submissão e a tramitação dos seus protocolos ou do protocolo de pesquisa que você submeter ao CEP, tá? Então, toda a nossa análise, ela ocorre em ambiente eletrônico. Vocês não mandam nada por e-mail, não, o projeto você não manda diretamente para o CEP ou para análise por meio de e-mail ou entrega de cópia física. Tudo é feito através da Plataforma Brasil, tá? Então, fica tudo arquivado nesse sistema, nesse site chamado de Plataforma Brasil. Bom, e o nosso CEP? Quanto tempo ele existe? Então, o Instituto Federal, ele aprovou o regulamento do nosso CEP através da resolução número 18 do Consup em junho de 2011. No entanto, os procedimentos exigidos pela CONEP para certificação demorou um tempinho e ele só foi registrado na CONEP, né, reconhecido como CEP, a partir de 2013, 18 de setembro de 2013, tá, através da Carta Circular 168 de 2013. Atualmente, a resolução que rege o Comitê de Ética, o nosso, o CEP-IFRO, é a resolução número 75 do Consup, de 24 de novembro de 2016. Tá? O nosso CEP, ele é um colegiado multitransdisciplinar, e ele foi implantado aqui justamente para avaliar essas pesquisas que envolvem seres humanos e são desenvolvidas aqui na instituição. Então, isso tudo aqui que eu estou falando para vocês é para a gente contextualizar sobre o que é esse CEP e como ele funciona. Atualmente, o nosso CEP ele é composto por esses membros que estão aparecendo aí para vocês. Então, nós temos membros titulares, tá? Que esses aqui são os membros que votam, que podem votar sobre aprovação ou pendências relacionadas aos protocolos de pesquisa. E nós temos os membros suplentes, que são esses que estão elencados aqui. Todos são professores do Instituto Federal de Rondônia, tá? De diversas áreas. Então, nós temos aqui da área da biologia, da área da história, sociologia, informática, geografia. Então, tem várias áreas de atuação entre esses membros. Apesar de terem votos os membros titulares, todos os membros, suplentes e titulares, participam de todas as reuniões. As nossas reuniões, elas acontecem mensalmente. Então, nós só não realizamos reunião no mês de janeiro, que é o período de férias docentes, né? Como todos são docentes, no mês de janeiro, nós não realizamos reunião. Mas, todos os outros meses, nós temos pelo menos uma reunião mensal, que é a que nós chamamos de reunião ordinária, né? E, em casos de uma grande demanda, pode-se acontecer reuniões extraordinárias, mas previstas no calendário é uma reunião mensal, onde todos os membros, titulares e suplentes participam, discutem os protocolos que foram enviados e deliberam sobre o material que foi enviado através da Plataforma Brasil. Tá? Bom, falei para vocês que nós temos uma série de resoluções e normativas que regem as nossas análises e que devem ser conhecidas também pelos pesquisadores que submetem projeto à Plataforma Brasil. Três delas são essenciais. Essas três aqui, quando você vai submeter um protocolo de pesquisa, você deve entrar, acessar essas normas, elas estão no nosso site, depois eu vou mostrar para vocês no site do IFRO, um local onde tem todas as documentações que são necessárias, resoluções, calendário de reuniões, constituição do CEP, tudo isso está lá no nosso site, tá? Então, nós temos aqui a primeira resolução, resolução 466, de 12 de dezembro de 2012.
Essa resolução foi a primeira resolução criada dentro do sistema CEP-CONEP, tá? Ela regulamenta as pesquisas, ela dispõe as diretrizes e as normas que regulamentam as pesquisas envolvendo seres humanos, tá? Essa 466, quem entrar acessar ela, for fazer a leitura, vai ver que ela está muito voltada para pesquisas na área das ciências biológicas, que fala muito de amostra, de coleta de material biológico, né? Pensando nisso, por englobar agora as pesquisas da área das ciências humanas, né, foi necessária uma nova resolução que abrangesse essas pesquisas da área de ciências humanas, que é a resolução 510 de 2016. Tá? Então, essa resolução 510, ela vai complementar a resolução 466, dispondo sobre as normas aplicáveis a pesquisas em ciências humanas e sociais, cujos procedimentos metodológicos envolvam a utilização de dados diretamente obtidos com o participante, né, através de questionários, de entrevistas, ou de informações identificáveis, como acesso a banco de dados, formulários, tá? Que possam acarretar riscos maiores do que os existentes na vida cotidiana na forma definida dessa resolução. Então, essas duas resoluções, elas trazem essas normatizações dessas pesquisas que envolvem seres humanos. Um outro documento importante, é a norma operacional 001 de 2013. Essa norma operacional, ela vai dispor sobre a organização e o funcionamento do CEP, da CONEP, vai falar um pouco sobre a tramitação desses protocolos, tá? Como que ocorre a avaliação, a submissão. É como se fosse um manualzinho com passo a passo, ele traz bem detalhadinho todos esses passos, incluindo os documentos necessários para a submissão. Então, nessa norma operacional, tem lá para a submissão de protocolos que envolvam questionários, por exemplo. Aí ele vai dizer lá passo a passo o que precisa ter no projeto, quais são os documentos que devem ser anexados, tá? Então, essa norma operacional, ela vem justamente para ajudar no conhecimento dessa tramitação. Então, existem outras, tá? Que são complementares, mas essas aqui são as principais, que é o que nós utilizamos em todas as reuniões como base para a avaliação dos protocolos que são submetidos aqui no CEP-IFRA. Agora vamos ao que eu acho que é o que mais interessa a galera. Quando a gente fala de CEP, né? Quando a gente vai falar sobre o CEP, é o que o pessoal quer saber. Ah, o meu projeto é assim, assim, precisa ser submetido? Tudo isso está lá na resolução, na 466 e na 510. Eu trouxe aqui os principais pontos, tá? Para a gente já ir analisando, vocês já irem verificando se a ideia de vocês ou o projeto que vocês pretendem desenvolver necessita ou não passar pelo CEP, tá? Então, de acordo com a resolução 466 de 2012 e a 510 de 2016, toda pesquisa que envolve seres humanos deve ser submetida à apreciação de um comitê de ética em pesquisa, ou seja, deve ser enviada ao CEP, de forma que, caso receba sua aprovação, possa ser iniciada em seguida a coleta de dados conforme prevê a resolução. E aqui já vem um ponto importante. Se o seu projeto, a sua ideia de pesquisa, vai envolver em algum momento coleta de dados de seres humanos, seja através de acessar um sistema institucional para coletar um determinado tipo de dado, seja através de questionário, de entrevista, se vai ter alguma dessas atividades no seu protocolo, ele tem que ser submetido ao CEP antes de ser iniciada a pesquisa. Tá? Não pode começar a fazer o projeto enquanto está em apreciação. Você só pode iniciar a coleta de dados após a aprovação. Ah, então vou ter que ficar parada nesse tempo enquanto está lá em apreciação, em análise, meu protocolo, eu não vou poder desenvolver minha pesquisa? Você pode desenvolver outras etapas que não seja a coleta de dados, como, por exemplo, análise do referencial teórico e construindo as etapas que não envolvem a coleta de dados. Tudo que for coleta de dados que envolve seres humanos só pode iniciar após a aprovação do CEP, tá? Então,
muito cuidado quando vocês forem desenvolver a pesquisa de vocês. Se vocês iniciarem a coleta de dados antes da aprovação, a sua pesquisa ela pode não ser aprovada depois, quando você fizer o relatório final e me disser que as atividades tiveram início antes da aprovação, tá? Então, muito cuidado com as pesquisas de vocês. Tomem bastante cuidado no planejamento dessas pesquisas. O maior problema em relação ao CEP, que as pessoas têm medo de submeter ao CEP, que diz que é muito difícil, o problema é que o CEP ele é criterioso e exige dos pesquisadores um certo planejamento. Só precisa que vocês se planejem em tempo hábil para que a sua pesquisa seja avaliada, tá? Então, se você vai começar agora a pensar no seu TCC, você está iniciando agora a sua graduação, ou está pensando em fazer um projeto de pesquisa, já comece a pensar nas possibilidades, se precisa ou não da apreciação do CEP, para não deixar para o último semestre, por exemplo. Que isso pode dificultar a realização da sua pesquisa, caso ela envolva seres humanos. Ou seja, continuando aqui os nossos slides. Em princípio, todas as pesquisas que envolvem seres humanos, ela deve ser analisada pelo sistema CEP-CONEP. Tá? Em princípio, todas. Quais são as que não precisam? Então, de acordo com a resolução a 510 de 2016, lá no seu artigo 1º, no parágrafo único, diz o seguinte: não serão registradas nem avaliadas pelo sistema CEP-CONEP. Isso aqui eu tirei direto lá da resolução. Pesquisa de opinião pública com participantes não identificados. E aqui eu vou dar um exemplo. Vamos supor que eu quero saber se as pessoas têm costume de ler antes de dormir. Como que eu vou fazer essa pesquisa? Quem são essas pessoas? Qualquer pessoa. Tá? Onde eu vou fazer essa pesquisa? Ah, eu vou fazer essa pesquisa? Ah, vou lá na praça, ali em Vilhena, quem passar, em qualquer praça, quem passar por ali, eu vou perguntar se gosta ou não de ler à noite antes de dormir. Eu tenho como identificar quem eu abordei? Qual é a população do município de Vilhena? Primeiro que eu disse que eu queria saber só se as pessoas gostam de ler à noite. Tá? Não disse onde, quando. Tá? Eu vou simplesmente questionar quem passar por mim durante um período, aí, durante uma semana, se ela gosta ou não de ler à noite. Nesse caso, eu não preciso passar pelo CEP, porque o meu público ele não é identificado. Agora, olha como muda de figura. Eu quero saber se os estudantes do campus Porto Velho, Zona Norte, gostam de ler antes de dormir. Opa, eu já restringi para um público dos estudantes do campus Zona Norte. Então, se eu encontrar alguém na rua, ler a sua pesquisa, encontrar alguém na rua e souber que ele é do campus Zona Norte, opa, será que esse camarada ele participou daquela pesquisa ou não? Ele não gosta de ler à noite ou ele gosta de ler à noite? Então, muito cuidado com a definição da amostra de vocês, tá? Então, essa pesquisa de opinião pública é com participantes não identificados. Se eu restrinjo isso a um público, a uma série, a uma instituição, aí já precisa de aprovação do CEP, ok? Então, esse é o primeiro caso. Segundo caso, pesquisa que utilize informações de acesso público nos termos da lei, tá? Ou seja, pesquisa dados de domínio público. Você entra na internet, dados do IBGE, dados de bancos de dados que são públicos. Esses não precisam ser aprovados pelo CEP. Terceiro, pesquisa que utilize informações de domínio público. Pesquisa censitária, que é o caso do IBGE, tá? Então, ele não precisa, dados do IBGE não precisam ser aprovados pelo CEP, porque eles são públicos. Pesquisa com banco de dados, cujas informações são agregadas sem possibilidade de identificação individual. Um exemplo, o nosso painel de indicadores que tem lá no nosso site institucional, tá? O painel de indicadores, ele pega os dados que tem aqui no IFRO, por exemplo, e lança lá em gráficos, em dados compilados que já são tratados, são agregadas. Isso é público, já está disponível ali no site. Eu posso utilizar e não preciso passar pelo CEP. Se eu quiser uma informação a mais do que está ali, aí eu já vou precisar do CEP, porque eu vou ter
que consultar algum setor, alguma pessoa que trabalhe naquele local, naquele setor, para fornecer algum dado que eu precise para minha pesquisa. O sexto, atividade realizada com intuito exclusivamente de educação, ensino ou treinamento sem finalidade de pesquisa científica. A professora da minha disciplina pediu para que eu aplicasse um questionário com os meus familiares. Eu não vou fazer isso porque precisa do CEP. Se essa atividade for somente para alguma atividade escolar, sem intuito de pesquisa científica, de divulgação, isso não precisa ser passado pelo CEP, tá? Mas se o intuito for de publicar esses dados, aí eu preciso passar pelo CEP. Então, se for só uma atividade exclusivamente escolar, ali didática, não precisa passar pelo CEP, tá? Pesquisa que objetiva o aprofundamento teórico de situações que emergem espontânea e contingencialmente na prática profissional, desde que não revelem dados que possam identificar o sujeito. Ah, o IFRO vai fazer uma pesquisa com os seus alunos para saber se a plataforma AVA ela está funcionando corretamente. Isso vai ser usado para quê? Para melhoria do sistema. Não é para fins científicos, não é para publicação. Então, isso não precisa ser aprovado pelo CEP. É para melhorar um serviço que está sendo ofertado, tá? Então, não precisa passar pelo CEP. A partir do momento que isso vai ser utilizado para fins científicos, precisa passar pelo CEP. Atividade realizada com intuito exclusivamente de educação, ensino, treinamento sem finalidade de pesquisa científica, de alunos de graduação, curso técnico ou de profissionais em especialização. Ou seja, se os alunos estão fazendo alguma atividade somente para obter nota em uma disciplina, não precisa passar pelo CEP. Tá? Agora, não se enquadra no inciso antecedente aos trabalhos, no incisos antecedentes, os trabalhos de conclusão de curso, monografias e similares. Então, se o seu trabalho é para conclusão de curso, se é uma monografia ou se é um trabalho aí de conclusão de uma especialização, então, se for para obter um título, aí, mesmo que ele se enquadre nas anteriores, ele precisa ser aprovado pelo CEP. Tá? Porque aí ele deixa de ter aquelas características dos incisos anteriores para ser uma pesquisa de cunho científico, tá? Com o intuito de publicação, de obter ali um título com esse trabalho. Então, todo trabalho de conclusão de curso, monografia ou similares que envolva seres humanos, obrigatoriamente precisa passar pelo CEP, ok? Caso durante o planejamento ou a execução da atividade de educação. Vamos supor aquele exemplo que eu dei. Ah, o professor desenvolveu uma atividade que a gente ia pesquisar em casa, aplicar um questionário em casa para fazer uma atividade em sala. O professor percebeu, ou o aluno que está fazendo essa atividade, percebeu que aquilo ali vai gerar dados interessantes que poderiam ser publicados numa revista renomada, por exemplo. Se isso acontecer, para o que está sendo feito. Escreve o projeto, submete ao CEP, somente após a aprovação poderá dar continuidade à pesquisa para publicação. Senão, ela não vai poder ser utilizada como fins científicos, ok? Então, se houver uma mudança no planejamento e na execução da atividade para fins científicos, tem que ser submetida ao CEP. Isso se essas atividades for utilizar seres humanos em alguma de suas etapas. Tá? Ou seja, resumindo, o que não precisa ser submetido ao CEP? Pesquisas que tenham como objetivo apenas monitoramento de um serviço para melhoria ou implementação. Tá? Então, pesquisa de opinião sobre um serviço não precisa passar pelo CEP. Pesquisas realizadas pelo poder público para melhorar, para conhecer melhor as características de uma população visando melhorias das ações, como é o caso, por exemplo, das pesquisas que acontecem pelo IBGE, não precisam passar pelo CEP também, tá? Porque o intuito ali é melhorar os serviços prestados àquela população. Fluxograma de tramitação de um protocolo de pesquisa, tá? Então, a primeira coisa que você vai fazer
Se o seu projeto, avalia, seu projeto envolve seres humanos, tem que submeter o protocolo ao CEP, lá na Plataforma Brasil, que é esse PB aqui, tá? O seu protocolo vai ser encaminhado para o CEP proponente. Quando você submete, você tem que dizer de qual instituição você está propondo e onde você está vinculado àquela pesquisa. Então, o CEP proponente vai avaliar, tá? Ele vai dizer se está aprovado ou não, certo? Se estiver aprovado, vem a primeira análise. O seu trabalho, ele é de uma área temática especial? O que, que seria isso? Pesquisas que envolvem populações de risco, quilombolas, pesquisas com indígenas, tá? Essas populações isoladas, elas precisam ser avaliadas tanto pelo CEP quanto pela CONEP, tá? Que é o órgão central que rege, que administra todos os CEPs do Brasil. Então, foi aprovado pelo nosso CEP. É dessa área temática especial? Sim. Então, se você tem pretensão de trabalhar com indígenas ou com populações ribeirinhas, quilombolas, provavelmente o seu trabalho vai, quando for aprovado pelo CEP, vai para o CONEP. E aí, se o CONEP aprovar, volta para o CEP proponente. Se o seu trabalho não é de área especial, então, outra análise que vai ser feita. É um estudo multicêntrico? O que, que seria isso? Quem faz mestrado, por exemplo, se o meu trabalho, quando eu fiz o meu mestrado, envolvesse seres humanos. Eu sou servidora do IFRA e fiz o meu mestrado na UNIR. Se o meu trabalho fosse feito utilizando uma população aqui do IFRO, né? Mesmo eu estudando lá na UNIR, eu teria que submeter ao CEP da UNIR e o meu projeto ia ser avaliado pelo CEP do IFRO também. Por quê? Alguma das etapas do projeto ia ser desenvolvida aqui na instituição. Então, quando é por dois centros que possuem CEP, né? É avaliado pelos dois centros. Então, aqui, estudo multicêntrico? Sim. Então, os CEPs que estão envolvidos ali, no caso UNIR, no caso IFRO, avaliam. E aí, depois da aprovação, aí eu posso iniciar os estudos. Se não é, só a aprovação do meu CEP de origem, eu já posso iniciar os estudos. Isso aqui é só para vocês entenderem, porque muita gente diz assim, ai, está demorando a avaliação do meu protocolo. A gente faz toda essa análise antes de devolver o seu protocolo, se o seu CEP, se o seu projeto vai para mais de um CEP, envolve populações que precisam ser avaliadas pela CONEP. Se não, se é uma avaliação que vai ser somente em uma instituição, ele vai ser avaliado pelo CEP proponente. Se for aprovado, você já pode iniciar a pesquisa. Ah, não foi aprovado de primeiro o meu protocolo. Ficou faltando alguma coisa, é o que a gente fala de pendência. Aí ele volta para o pesquisador, corrige tudo, submete de novo as correções e aí a gente faz uma nova análise. Se estiver aprovado, inicia o estudo, tá? Então, é mais ou menos esse o fluxo de tramitação. Falamos da Plataforma Brasil. O que é a Plataforma Brasil? Ela é uma base nacional e unificada de registros de pesquisa. Então, todas as pesquisas que envolvem seres humanos que precisam da aprovação do CEP precisa ser cadastrada na Plataforma Brasil, tá? Então, tudo é feito por esse sistema. Ela permite que as pesquisas sejam acompanhadas nos seus diferentes estágios, desde a submissão até a aprovação, e permite o acompanhamento dessa pesquisa, porque é ali também que vai ser registrado relatório final, relatório parcial, tá? Então, tudo que é feito na sua pesquisa fica registrado nessa plataforma. A Plataforma Brasil é essa daqui que está aparecendo aí na tela para vocês, tá? O endereço é esse que está aqui, tá? plataforma.saude.gov, tá? Então, aqui vocês também encontram uma série de resoluções, essas resoluções que eu falei para vocês, na página inicial da Plataforma Brasil, vocês conseguem encontrar essas resoluções, manuais, tem manuais lá ensinando passo a passo como que faz, como que é feita a submissão desses protocolos, tutoriais, então tudo tem aqui nessa página inicial. Você vai submeter uma pesquisa, você tem que se cadastrar
a plataforma Brasil, e aí depois de cadastro aprovado, você submete o seu protocolo. Então, essa é a plataforma Brasil, onde é feita a submissão. Aqui eu só trouxe a título para que vocês consigam entender o que, que é esse protocolo de pesquisa. O que, que precisa ter? Tá, definir. Meu trabalho precisa do CEP. O que, que eu preciso enviar? Um projeto de pesquisa, tá? O CEP, ele não vai discutir se a sua metodologia é correta ou não é, se o seu referencial tá bom, se o que você utilizou ali na introdução tinha que ser esse autor ou não, se a referência podia ser essa ou não. Não, o que a gente analisa é se a sua pesquisa... toda pesquisa ela vai ter riscos, tá? Então, vocês precisam deixar isso claro na pesquisa de vocês. Se a sua pesquisa envolve seres humanos, esses riscos que os seres humanos estão sujeitos na sua pesquisa, os benefícios que essa sua pesquisa vai trazer superam esses riscos? A metodologia que você está utilizando, ela vai facilitar para que esses riscos sejam amenizados, tá? Então, é isso que a gente analisa. Por isso que vocês devem estar percebendo que aqui a metodologia, os procedimentos metodológicos, ele tem uma série de informações que a gente precisa saber para fazer a avaliação do seu protocolo. Se não tiver essas informações, como que tipo de estudo você vai fazer, que tipo de pesquisa, onde você vai desenvolver, qual é a sua amostra, quem é a sua população, quem está incluído, quem não vai ser incluído na sua pesquisa, que é o critério de inclusão e exclusão, que instrumento de coleta de dados você vai fazer, questionário, entrevista, tá? Como que vai ser feito esse procedimento de coleta de dados, você vai entregar o questionário para a pessoa, você vai acompanhar esse questionário, vai ser online, não vai ser, tá? E como vai ser feita essa análise de dados. Tudo isso tem que estar bem descrito para que a gente possa avaliar se é necessário mesmo essa pesquisa, os pesquisados correrem os riscos que estão descritos. Então, está aqui, ó, riscos e benefícios é um ponto importantíssimo. Ah, tem gente que coloca lá na pesquisa, é risco mínimo, mesmo que seja mínimo. Que risco mínimo é esse? Ah, mas eu só vou fazer uma entrevista. Só vou perguntar para ele se ele gosta de ler à noite ou não. Isso pode desencadear uma série de fatores que, para aquela pessoa, a leitura pode ser constrangedora. A gente não sabe. Nossa, mas será que isso acontece? Acontece. É para pessoas afirmar que lê ou não lê, às vezes pode ser um constrangimento. É o exemplo que eu dei lá de pesquisar, de perguntar se a pessoa gosta de ler à noite ou não. Tá? Então, toda pesquisa que envolve seres humanos, ela tem riscos e ela precisa que os benefícios superem esses riscos de submissão, tá? E o cronograma de execução também é um ponto importante no seu projeto de pesquisa. Ele tem que ser bem detalhado, conter todas as etapas. Ah, eu vou aplicar um questionário, eu vou enviar esse questionário por e-mail, eles vão me devolver o questionário em tal data, ah, eu vou analisar os dados em tal data, eu vou publicar esses dados em tal data. Então, tem que ter todas as etapas detalhadamente nesse seu cronograma e nenhuma das atividades pode ser iniciada antes do parecer final do CEP. Por isso, é importante que vocês coloquem até lá no cronograma o período de submissão e quanto que vocês acham ali que vai ser aprovado o seu protocolo. A qual prazo? Normalmente, a gente coloca assim, os protocolos são aceitos até aproximadamente o décimo dia de cada mês, tá? Dia 10, dia 15 de cada mês, porque a nossa reunião é sempre ali na última ou penúltima semana do mês. Então, a gente pede para que vocês façam o cálculo. Ah, eu submeti no início do mês, provavelmente vai entrar na reunião desse mês. Se não for aprovada nessa reunião, aí vou ter mais uma reunião. Então, coloquem ali 2 meses, aproximadamente, 60 dias, para a tramitação no CEP. Se aprovar de primeira, ótimo, você pode começar a sua pesquisa, tá? Você só não pode começar sem a aprovação, tá? Então, é melhor ter um cronograma mais flexível do que ter que ficar mudando o cronograma.
Outro documento importante que vocês precisam mandar, esse documento é gerado automático na plataforma Brasil, é a folha de rosto, que é como se fosse uma carta de apresentação do seu projeto, tá? Essa folha de rosto, um dos motivos de pendência de protocolo é quando essa folha de rosto vem em branco, que tem gente que manda ela em branco. Ela precisa estar preenchida, datada e assinada pelos respectivos membros que aparecem ali naquela folha de rosto, tá? Que é o pesquisador e a pessoa responsável pela instituição onde você está submetendo. Se for do IFRO, no caso, o diretor do campus, tá? Ou o reitor, dependendo da abrangência da sua pesquisa, ok? Termo de compromisso do pesquisador. Então, tem que ter um documento onde o pesquisador se compromete em realizar essa pesquisa, a dar publicidade a esses dados, a seguir todos os passos que estão descritos ali, tá? Garantir os benefícios resultantes desse projeto. Então, esse termo de compromisso é um documento obrigatório. O TCLE, muita gente fala aí, ah, esse TCLE e tal, são os termos que você vai entregar para o seu pesquisado, tá? Se for maior de idade, as pessoas que você vai entrevistar, você vai construir um TCLE de participante. A pessoa ela tem que ler esse TCLE, é um documento que vai apresentar a sua pesquisa. Então, ela tem que ter o título, o objetivo, tem que ter um instrumento de coleta de dados, como que você vai, qual vai ser a participação dessa pessoa nesse seu projeto, tem que ser uma linguagem adequada para a sua população. Então, dependendo de quem você vai pesquisar, essa linguagem tem que estar adaptada, tem que conter dados do CEP, tem que vir numerado, é um contrato, tá? Isso aqui é um contrato em que a pessoa se compromete a participar da sua pesquisa, tá? Então, se for maior de idade, TCLE de participante. Se no seu projeto for envolver menores de idade, você vai construir um TALE, que é um termo de assentimento. O menor de idade vai assentir se ele concorda em participar, mas eu preciso também que o responsável dele concorde com a participação dele. Então, eu tenho que ter o TALE e o TCLE de responsável, tá? Mais ou menos com as mesmas escritas, tá? Adaptando ali a linguagem para o público que você está escrevendo. E um não pode ser feito na frente do outro. Então, você não pode aplicar o TALE aqui para o aluno e aqui o pai está do lado aplicar o TCLE, porque eles não podem se sentir coagidos a participar da pesquisa. Nem o responsável em autorizar o menor, porque o menor quer participar, e nem o menor concordar em participar, porque o pai concordou com a participação dele. Então, o ideal é que seja feito em momentos distintos essa abordagem, tá? Outro documento importante que tem que ter, termo de autorização institucional, é uma autorização da instituição, ou do campus, ou da escola, ou do local onde você vai desenvolver a pesquisa. A instituição ela tem que estar ali concordando com aquela realização. Ela tem que saber o que vai ser feito e autorizar a realização dessa pesquisa. Bom, e aí vamos então para as principais pendências. Esses documentos que eu passei aqui, pessoal, são o que todo protocolo tem que ter. Dependendo do protocolo, por exemplo, se é um trabalho de conclusão de curso, tem que ter anuência do orientador. Tá? Se é um trabalho de especialização, também tem que ter uma carta de anuência de orientação. Então, cada protocolo pode exigir outros documentos. Esses aqui são os que não pode faltar em um protocolo que tem que ser submetido ao CEP. Tá? Outra informação importante que eu não coloquei ali, mas é quem submete, quem é o pesquisador? Em pesquisas de iniciação científica e trabalhos de conclusão de curso de graduação, quem submete é o orientador, tá? Só é submetido pelo pesquisador, o pesquisador só é o aluno em trabalhos de conclusão de curso ou em monografias de especialização, lato e stricto sensu, ok? Então, por exemplo, se você está fazendo uma graduação, quem vai submeter o seu projeto, se precisar do CEP, é o seu orientador. Você não é considerado pesquisador ainda na graduação, tá? Você precisa que o orientador submeta o seu protocolo. Então, quais são os principais motivos de pendência de um projeto que é submetido ao CEP? Como eu já falei, a folha de rosto sem assinatura ou em branco,
documentação incompleta, faltar esses documentos de apresentação obrigatória, falta de informações sobre critério de inclusão e exclusão, ou seja, quem é o público da sua pesquisa, falta de clareza na descrição dos riscos e benefícios, então eles têm que ser descritos de forma clara. E todo risco você tem que me dizer uma forma de mitigar, ou seja, de diminuir os riscos dessa pesquisa, tá? A ausência de cadastros de membros da equipe. Então, por exemplo, o seu orientador submeteu o seu protocolo, mas não te incluiu na pesquisa. E você é o aluno que vai fazer o TCC. Então, isso pode ser uma pendência. A ausência de informações referente à abordagem do participante. Então, você não me dizer como que você vai abordar, como que você vai apresentar a pesquisa, como que ele vai saber que vai participar da sua pesquisa ou que ele pode participar. Isso tem que estar descrito no seu projeto. A ausência de informações obrigatórias são aquelas que eu mostrei agora há pouco, no TCLE e no TALE. Linguagem imprópria, vamos supor que você vai apresentar o seu trabalho com indígenas. E essa população indígena, a maior parte, só conhece a linguagem, o dialeto mãe deles, não conhece a língua portuguesa. E você apresenta em português o TCLE e não leva um tradutor. Então, o seu TCLE não pode, o seu projeto não pode ser aprovado pelo CEP porque você não deu a possibilidade de entendimento desse documento para aquela população. Tá? Você tem que pensar em todas as estratégias necessárias. E se o cronograma estiver com alguma data expirada ou divergente nos documentos que compõem o protocolo de pesquisa? Porque, às vezes, você põe no seu projeto uma data e, na hora de cadastrar na plataforma Brasil, você coloca outra data, ou por engano, ou algum erro de digitação. Então, tem que analisar muito bem isso antes de submeter, tá? Essas são as principais pendências. E aí, por último aqui, eu só coloquei onde que vocês encontram, porque lá no nosso portal, lá no IFRO, tem todas essas informações e mais informações ainda sobre o CEP. Tá? Deixa eu ver se eu consigo abrir e mostrar aqui para vocês, direto na nossa plataforma, para que vocês consigam visualizar melhor. Deixa eu tentar interromper aqui, eu vou mudar aqui a nossa... Vou apresentar aqui para vocês a tela do nosso site, aí a gente já finaliza com as perguntas, tá? Deixa eu colocar aqui. Bom, acho que já está aparecendo aí para vocês. Samuel, só me avisa aí se está aparecendo já. Ainda não, tá. Tá carregando? Tá carregando. Uhum. Quando aparecer, apareceu? Apareceu. Ainda? Vamos lá. Não. Então aqui, ó, quando agora você pega... Agora apareceu. Não? Beleza. Então aqui, essa é a nossa página, tá? Então quando vocês entrarem, acessarem a página do Instituto Federal, nessa barra lateral aqui, vocês vão procurar aqui órgãos colegiados e de apoio. Você acessa aqui órgãos colegiados e de apoio, vai aparecer todos os nossos colegiados aqui. Procurem aqui, ó, Comitê de Ética em Pesquisa, CEP. Acessando aqui, vocês têm todas essas informações aqui. Então, inicialmente, vocês vão ter aqui uma apresentação do nosso Comitê de Ética, tem aquelas informações que eu falei para vocês. A composição, então aqui tem todos os nomes dos membros que estão atuantes no CEP, tá? O regimento interno, que é aquela resolução que eu mostrei para vocês, está aqui. Comunicados e avisos, tá? Então, na pandemia, surgiram alguns ofícios circulares, alguns comunicados sobre pesquisas sobre coronavírus. A gente vai anexando tudo aqui, esses comunicados, tá? Aqui nós temos o contato, tá? Então, aqui tem o horário de atendimento, o nome da nossa secretária, o e-mail, tá? Para que vocês possam entrar, mandar dúvidas para esse e-mail, nós vamos estar respondendo. Aqui tem uma série de minutas de documentos, tá? Guia de elaboração, de submissão na plataforma, minuta de TCLE. Lembrando que aqui são minutas e documentos de orientação. Deve ser elaborado de acordo com a sua pesquisa, tá? Então, não é porque está aqui que tem que ser do jeitinho que está aqui. Aqui é só uma ideia de como vocês devem construir.
calendário de reuniões, então aqui nós temos todas as reuniões deste ano, tá? A plataforma Brasil, então tem aqui o link de acesso, e as resoluções que eu acabei de falar para vocês também na apresentação, tá? Então essas são as nossas informações que estão aqui no site. Então, tem dúvida? Entra aqui no site do IFRO, vê se tem a sua dúvida. Não está aqui a sua dúvida? Pode entrar em contato com a gente também através do e-mail do CEP, que a gente vai esclarecer para vocês, tá? Deixa eu só deixar aqui a página com os dados para que vocês possam anotar. E aí, eu encerro por aqui a fala, tá? Então, era mais ou menos isso que a gente queria passar para vocês, de uma forma geral. E agora vamos para as dúvidas mais específicas, para que a gente possa esclarecer o máximo de dúvidas possíveis. Com você, Samuel, vou só deixar os dados aqui, tá? Sim. É importante, Dani, tu vai mostrar... Sim. Ali na página do IFRO tem o cronograma de todas as nossas reuniões. Então, você já sabe que você baseia por lá para você saber se seu projeto vai ser avaliado numa próxima reunião. Então, isso é bastante importante. A gente tem algumas perguntas, algumas falas dos nossos estudantes. É uma coisa muito importante que a gente gostaria de frisar, e tem até comentários em relação a isso. Para os alunos de graduação, os nossos estudantes que estão participando do projeto, em grande maioria, são os estudantes dos cursos das graduações, tanto gestão pública, pedagogia e gestão comercial EAD. Então, todos eles, já respondendo uma pergunta que foi colocada lá no chat, se será o orientador que vai cadastrar o projeto? Sim, aluno de graduação, exatamente ele que precisa cadastrar, porque se o aluno cadastrar, vai ser identificado lá e vai ser devolvido o projeto solicitando para que o orientador cadastre. Então, nesse caso, é pedida. Nesse caso, é a retirada do protocolo, porque aí não é o aluno que submete, e quem tem que submeter é o professor orientador, tá? Então, para graduação, projetos de iniciação científica e para projetos de TCC das graduações, é o orientador quem submete, tá? Ele quem é o pesquisador. Okay? E o aluno é membro da equipe, tá? Tem que estar como membro. E não é o CEP do IFRO que diz isso, é a resolução que orienta a ser cumprida dessa forma, né? Só para esclarecer aí, Samuel, nesse ponto, é justamente isso, que é importante salientar que não, essas normas, essas regras, não é o nosso CEP que coloca, não, tá? Então, não é o CEP IFRO, são todos os CEPs, a gente segue o que está na regulamentação, tá? Então, o que está escrito lá é o que a gente cobra. Foi a Célia que tinha feito essa pergunta, e realmente vai ser o orientador que vai tá fazendo a submissão do projeto juntamente à plataforma. Mas quem vai elaborar o projeto é você, em conjunto com o seu orientador, e é importante que você já conheça toda essa documentação, porque você vai preparar toda essa documentação. Logo no início da fala, Dani, a estudante Tainá, lá do Polo de Ouro Preto, ela disse o seguinte: gostaria de saber se é necessário, pela fala já teve uma resposta, mas gostaria de saber se é necessário a assinatura de algum termo de concordância ou algo parecido para a empresa que vamos fazer o trabalho de intervenção e o trabalho de conclusão de curso. Sim. Precisa sim, tá? Aquele termo que eu falei para vocês, que é o termo de autorização institucional, tá? Então, nesse termo, tem que conter lá as informações sobre o seu projeto, título, a equipe que vai desenvolver, os objetivos, quais são os riscos dessa pesquisa, quais são os dados que você vai precisar da empresa para a realização dessa pesquisa, os benefícios disso. Lembrando que riscos e benefícios
é ao participante, não é da sua pesquisa, tá? Nós estamos aqui, o CEP, né, analisa os riscos e benefícios dos participantes e da pesquisa para a população, para a comunidade, tá? Ah, é, o risco da empresa não... o risco do meu TCC, de não finalizar o meu TCC, isso não é o risco da pesquisa, porque a gente analisa o risco ao participante, tá? Mas precisa desse termo de autorização institucional, tá? A empresa tem que concordar com a realização da pesquisa. Eu comentei em relação aos estudantes, que em sua maioria são os da graduação, mas a gente também tem os estudantes da pós-graduação, da especialização, que aí já é ele que vai fazer a submissão e incluir o orientador como membro da equipe de pesquisa. É só alguns comentários ali de algumas pessoas ficaram um pouco assustadas aí em relação, e por isso que eu, quando eu li o comentário de um pouco susto em relação à documentação, e aí eu lembrei de uma fala lá no começo do ano que eu tive com a professora Karen, quando eu sugeri incluir a palestra do Comitê de Ética em Pesquisa, é porque os estudantes já estão entrando nesse de planejar o projeto, mas se você já planejar o projeto olhando as documentações, tudo certinho, identificou que vai ser necessário submeter ao CEP, você vai já preparando toda a documentação justamente para não ter que fazer um retrabalho ou ter que fazer uma outra coisa, ou ter o protocolo e voltar várias vezes ao CEP. Já vai, e por isso que é importante. E gostei que essa nossa fala vai estar gravada, né, e vai ser disponibilizada. Vários estudantes vão estar tendo a oportunidade de verificar e assistir depois quantas vezes forem necessárias. Um outro comentário aqui que eu achei bem interessante. Cadê? Aqui, encontrei. Falando da importância dessa nossa fala do CEP, e que tenham mais eventos de forma EAD, que independente do local, eles possam participar sobre esse assunto, por favor, porque vai surgindo dúvidas. Dani, só para dentro do projeto, a professora Fernanda e eu me dispus para auxiliar, não tenho auxiliado tanto, mas principalmente a professora Fernanda, ela tem tido a possibilidade, e a gente colocou digamos assim, um plantão de tirar dúvidas em relação ao CEP, mas a gente percebeu que ainda não, como está chegando na metade do curso, ainda não está pronto o projeto. Então, aí a gente, nessa reunião, a professora Fernanda conversa com os estudantes e já identifica a ideia que eles têm, já verificando a possibilidade, a necessidade de submissão ao CEP ou a não necessidade de submissão ao CEP, já dando essa orientação. Uma outra pergunta que teve lá no logo no início também, que era em relação, também já creio que ficou esclarecido, mas é importante a gente falar aqui, a Janaíne tinha falado, deixa eu ver se eu entendi. Caso eu for apresentar algum trabalho que envolva algum desses tópicos, lá você estava falando na hora das necessidades de submissão ao CEP, terei que citá-los no trabalho. Além de citar, né, mas vai ter que passar por todo o protocolo de submissão ao CEP. Não basta só citar, você vai ter que comprovar a aprovação junto ao CEP da instituição que você está proponente lá da pesquisa. A regra normalmente é, o seu trabalho, em algum momento, vai precisar de dados seres humanos, né? Que dados são esses? Ele vai ter que fazer responder algum questionário? Você vai pegar os dados dele de algum banco de dados de uma instituição? Você vai entrevistar, eu vou fazer só observação de um grupo de alunos de uma determinada série para ver como que eles jogam um determinado jogo.
você vai estar observando, mas eles vão estar ali desenvolvendo a atividade e podem ficar constrangidos com a sua presença. Então, você precisa da aprovação do CEP, você precisa que eles autorizem a sua observação. Então, você tem que analisar. Seu trabalho envolve ser humano em alguma das etapas? Então, se tem dúvida, questiona, manda e-mail, acessa as resoluções para verificar direitinho se o seu protocolo precisa ou não da aprovação, tá? Sim, sim. E alguns estavam falando lá, quando a gente comentou em relação que o orientador tem que fazer a submissão, principalmente para os que estão fazendo algum curso à distância, a gente sabe que o orientador, ele é por meio de edital, então, às vezes, você vai ser direcionado para um orientador, mas é importante você já ir se apropriando e já ir desenhando o teu projeto, a tua ideia de projeto nessas questões. Eu estava olhando aqui, eu creio que não tem mais nenhum comentário. Se você tiver mais alguma consideração, Dani, que lembrou aí nesse final, senão vou verificar se tem mais alguma colocação aqui para estar trazendo. Bom, pessoal, enquanto o Samuel verifica ali se tem mais alguma colocação, não se muita gente se assusta com o CEP, tem medo do CEP. Só ressaltar isso, não tenham medo de submeter protocolos ao CEP. O que normalmente as pessoas se assustam é porque não há um planejamento. Deixa-se para fazer os projetos, a desenvolver as atividades no último semestre. Aí, em 6 meses, pouca coisa dá para fazer, porque entre construir um projeto, entre submeter, entre executar, é pelo menos 1 ano. Por isso que normalmente é feito a TCC 1 e 2, para que você faça o projeto e depois execute, né? Então, é importante que haja esse planejamento para que aí sim as atividades, você possa passar com tranquilidade pelo CEP, desenvolver o seu projeto de pesquisa, tudo certinho, tá? Então, não tenham medo, perguntem, questionem. Se você está perto de um campus, eu sei que tem muita gente que está nos polos, em municípios que não tem o Instituto Federal, tem um e-mail do CEP onde pode se tirar dúvidas. Se você está numa cidade onde tem o Instituto, o campus, verifique se não tem nenhum professor que está como membro do CEP, que possa te ajudar, te orientar. É nosso papel também, como membro do CEP, fazer esse trabalho de orientação, de auxiliar nesses processos de identificação e construção dessas propostas também. Claro que a gente não vai escrever o projeto com vocês, mas a gente pode orientar os caminhos que devem ser percorridos para facilitar esse processo de submissão. Quando você faz a primeira vez, muita gente se assusta, mas não precisa se assustar, não. O CEP é legal, tá? A gente é do bem. Só uma pergunta que eu acho que eu não falei aqui, que a Angelina Ferreira ela tinha colocado na hora que estava falando sobre o TCLE, ela... Como apresentar o TCLE na submissão se a pesquisa ocorrerá após a aprovação? Você vai apresentar o modelo, tá? É o documento que você vai apresentar para os pesquisadores, para os pesquisados. Não é o documento já assinado, tá, pessoal? Os únicos documentos que vêm assinado é os termos de autorização, o termo de compromisso. O TCLE é o modelo que você vai apresentar para os participantes. Então, você vai redigir o modelo. Depois da aprovação, é que você vai, seguindo o que você nos apresentou, abordar os seus participantes, apresentar a pesquisa e coletar esse termo, tá? Mas o modelo, modelo de questionário, modelo de entrevista, roteiro de observação... Tudo isso tem que vir a ideia para a gente avaliar, tá? Então, tem que vir os documentos elaborados. Sim, sim. Tanto é que se não vir essa documentação, a gente vai devolver o protocolo para que seja inserida essa documentação. Exatamente. A Elisângela Lima, ela pediu, gostaria que a gente voltasse lá ao site, porque ela... Tentou ir anotando o passo a passo, mas acabou não localizando as informações, acabou perdendo ali na hora. Mas é importante para que todos consigam acompanhar aí esse acesso ao site.
Aí, tá aparecendo já. Dani, teu som tá sem. Aí, eu desliguei sem querer. Vamos lá. Então, aqui, a página inicial do nosso site, tá bom? Aqui na barra lateral, que é onde tem todas essas informações de aluno, servidor, você vai correr até órgão colegiado e de apoio, tá? Então, órgão colegiado de apoio, clica aqui. Quando chegar na página dos órgãos colegiados e de apoio, vem aqui Comitê de Ética em Pesquisa, CEP. E aí você vai ter todas as informações aqui. Aí nessa página superior são os botões, você clica no tipo de informação que você quer. Vamos supor, calendário de reunião. Quem aí já tem uma ideia de projeto, a nossa próxima reunião, a de julho, vai acontecer devido ao recesso, né, no meio do ano, a gente vai fazer dia 4 e 5 de agosto. Então, no mês de agosto, a gente vai ter duas reuniões. A de julho, 4 e 5, que vai pegar os protocolos enviados até o dia 15, aproximadamente, de julho. E os que forem submetidos depois disso até aproximadamente dia 15 de agosto vão ser avaliados no dia 25 e 26 de agosto. Então, para quem aí já tem um projeto aí que vai precisar de aprovação, quiser já agilizar, em agosto nós teremos duas reuniões. Então, aqui tem todas as datas até dezembro, tá? Aí, quando for mais ou menos lá para novembro, dezembro, a gente aprova o novo calendário e publica o calendário do ano que vem. Mas é aqui onde vocês têm todas as informações que eu falei para vocês aqui no nosso site. Obrigado, Dani. E o último comentário aqui é da Camila. Ela diz, aprendi muito durante o evento e vai me auxiliar muito na elaboração do meu TCC. Estão todos de parabéns. E com a fala da Camila, eu vou estender o nosso agradecimento à professora Daniele, que reservou esse tempo aí para a gente estar conversando um pouquinho, para estar falando em relação ao Comitê de Ética e Pesquisa. Agradecer a todos que participaram, que estiveram aqui presentes, participando ativamente, fazendo seus comentários, falando algumas questões, algumas dúvidas. A gente sabe que pode surgir dúvidas, e por isso é importante que vocês mantenham esse contato com o CEP, voltem aqui ao site do IFRO, junto, olhem as legislações, olhem, nesses documentos aí tem as orientações de como você proceder com a submissão, como você fazer o cadastro, todas essas questões vão ser importantes. E é importante ver também as minutas dos documentos para você já ir elaborando o seu projeto. Agradecer a participação de todos, agradecer o Hans, a professora Thelma, a professora Dani aí por esse momento. E queremos convidar já cada um dos nossos estudantes para as próximas etapas. A gente vai ter o recesso agora em relação às atividades do projeto, mas no próximo semestre, algumas que não deram para ser realizadas neste semestre, vão acontecer no próximo semestre. Estejam atentos aí ao calendário, está sempre atualizado lá no Even. E dúvidas em relação, a gente percebeu que aqui nos comentários... estavam com dúvidas em relação aos certificados, você precisa se inscrever, não só na jornada, mas você precisa se inscrever também nas atividades. Talvez você não recebeu o seu certificado porque não estava escrito lá na palestra, não vai receber o daqui da palestra do Comitê de Ética porque não estava escrito lá. É importante vocês fazerem essa inscrição, verifique lá se você está inscrito, assistir no YouTube, mas não recebi o certificado. Faça essa verificação que é importante. E a gente conta aí já com a participação de vocês nas nossas atividades lá no próximo semestre. Mais uma vez, muito obrigado, Dani. E a gente vai encerrar aqui nosso momento. Se quiser se despedir do pessoal. Obrigada, Samuel. Obrigada aí, Thelma. Obrigada pela oportunidade, a todos que estiveram aí presentes, tá? Estamos à disposição sempre no CEP, nos procurem.
tá? E muito obrigada pela oportunidade e até uma próxima vez. Tá ok, pessoal. Um abraço e até a próxima. Eu cresci no sítio e trabalhando nas atividades do sítio mesmo. E com o IFRO eu tive a oportunidade de ter uma outra profissão, que foi a partir daí que eu comecei a estudar. E aí veio vindo outras oportunidades de cursos e eu fazendo e gostando cada vez mais. E procuro divulgar na minha cidade, principalmente pessoas que têm menos acesso à faculdade, e oferecendo esses cursos à distância, porque possibilita, como para mim, foi uma mudança, né, de vida e de profissão, e espero que para os outros também seja, né, de acrescentar para a vida deles também. Então, por ser aluna de cursos EAD pelo IFRO, surgiu o convite para ser coordenadora do Polo aqui em Vale do Paraíso. Por facilidade com o ambiente virtual, por já conhecer o sistema, ajudando, auxiliando eles, né, porque a maior dificuldade ao entrar num curso EAD é conhecer um ambiente virtual e depois ele vai desenrolando. Há 10 anos atrás, o Instituto Federal de Rondônia iniciava seu projeto de educação à distância. Projeto esse com um grande desafio, mas desafio que foi superado com a capacitação e qualificação dos seus profissionais. Hoje podemos dizer que temos professores e gestores especializados para trabalhar nessa modalidade de educação à distância. Hoje somos referência em educação à distância não só na região norte, mas no Brasil inteiro. Temos alunos de todos os estados. Oferecemos cursos de curta duração, cursos técnicos de graduação e pós-graduação. Isso só é possível graças aos nossos parceiros, os municípios ao qual fazem polos em suas localidades para atender os alunos. Então hoje possuímos polos em todos os municípios do estado de Rondônia, na Paraíba, em Pernambuco, em Minas Gerais. E também possuímos um polo internacional em Guaiará, na Bolívia, buscando cumprir o objetivo da educação, chegando nos mais diversos locais e atendendo as pessoas que por vezes estão geograficamente distantes. Meu nome é José Geraldo Fernandes Neto, sou do interior da Paraíba e concluí recentemente o curso MBA em Gestão de Instituições Públicas pelo IFRO. Um curso importantíssimo. Tive uma oportunidade que talvez na minha região eu não tivesse de forma presencial. O IFRO que apresenta qualidade, o IFRO que apresenta diversidade à distância. Imagine só no interior da Paraíba. Nós ainda temos um polo aqui e tivemos a honra de termos este curso. Então, eu que já era gestor público, aprendi ainda mais e acrescentei ainda mais ao meu currículo, sobretudo com uma instituição tão conceituada quanto o IFRO. Hoje, me sinto mais qualificado, mais preparado, aqui do interior da Paraíba, para exercer a minha função enquanto gestor público. Hoje, enquanto gestor escolar, em outras oportunidades, já estive em demais cargos públicos, ao qual a gestão foi fundamental. Agradeço muito a possibilidade de poder ter um diploma certificado pelo IFRO.
Campus Porto Velho Zona Norte nasceu em 2010, né, a partir da autorização de campus avançado. E em 2011 nós iniciamos com os cursos EAD em parceria com o IFPR. A partir de 2011, com o concurso para os primeiros servidores do campus, é que foram iniciados as ofertas e o planejamento de cursos EAD com oferta própria, que ocorreu em 2013. A pandemia ela foi um marco, né, foi um divisor de águas para que a educação à distância ela ocupasse um espaço especial na educação, na democratização do ensino, no acesso à escolarização, e cresceu muito rápido em pouco tempo. Com certeza a educação à distância ela veio assim, se consolidar dessa forma, né, em virtude desse advento da pandemia do Covid-19. Quando o Campus Zona Norte nasceu, ele veio com toda essa infraestrutura tecnológica. Nós temos aqui dois estúdios que têm uma tecnologia de ponta, de estúdios que são estúdios de TV profissional, porque as nossas transmissões, o modelo que nós utilizávamos, era via satélite ao vivo e necessitava, de fato, dessa infraestrutura que permanece até hoje, que é que nós utilizamos nas nossas aulas de educação à distância. Nesse momento de 10 anos de educação à distância do IFRO, é importante pelo que nós já fizemos, mas acima de tudo, o desafio que temos de continuar com a expansão do ensino, seja de formação de nível médio, seja pela formação de nível superior. Juntamente com a Universidade Federal, nós temos como as únicas instituições públicas de ensino superior no Estado, temos o desafio de ampliar nossa oferta para mais pessoas, para mais lugares, de modo que possamos contribuir para o desenvolvimento do nosso Estado, desenvolvimento econômico, mas, acima de tudo, com a inclusão de pessoas. A EAD sempre foi a marca do IFRO. Temos a necessidade de qualificar pessoas no nível médio, mas, acima de tudo, contribuir para a entrada e a formação de pessoas de nível superior. Rondônia, o Brasil, está muito distante quando comparamos com os países da OCDE, está muito distante quando comparamos com países da América Latina, o México, Costa Rica, o Chile. Então, há necessidade de ampliar a educação, principalmente a educação pública, gratuita, como nós ofertamos. Música.